Bom dia. Por gentileza, queira se acomodar, deixar o seu celular e aparelho eletrônico desligados ou em modo silencioso. Obrigado. Sejam bem-vindos à cerimônia de celebração do Acordo de Cooperação Técnica entre a Secretaria de Alfabetização do Ministério da Educação e o Instituto Tecnológico de Aeronáutica, ITA. São convidados a compor a mesa o secretário-executivo Vitor Godoy Veiga, o secretário de Alfabetização Carlos Nadalim, o magnífico reitor do ITA Anderson Ribeiro Correia e o coordenador-geral de Monitoramento e Avaliação Educacional Eduardo Federizzi Salenave. Senhoras e senhores, neste momento fará uso da palavra o secretário de Alfabetização, Carlos Nadalim. Bom dia a todos. É uma satisfação participar deste evento tão importante para o Ministério da Educação, em especial a Secretaria de Alfabetização, tendo em vista todo o nosso empenho, o nosso investimento na promoção da fluência em leitura oral. Mas antes de tratarmos aqui do tema específico deste evento, eu quero cumprimentar o secretário Vitor Godoy. Sem a Secretaria Executiva, essa ação simplesmente não existiria. Cumprimento meu colega de Ministério da Educação, que agora está no ITA, Anderson Ribeiro, que tem se empenhado muito, por meio de sua equipe, na condução desse acordo. Cumprimento meu coordenador, Eduardo Salenave, que tem participado diretamente das tratativas envolvendo a equipe do ITA e a Secretaria de Alfabetização. Bom, hoje assinaremos um acordo de cooperação técnica com o ITA, que esse acordo trata de um projeto de pesquisa de desenvolvimento de um sistema computadorizado para aferição da fluência em leitura oral, envolvendo o emprego de inteligência artificial, uma iniciativa inédita. O Ministério da Educação tem, como eu disse, investido na promoção da fluência em leitura por meio de várias ações. A primeira delas, o curso Práticas de Alfabetização, que contempla esse componente, que é a fluência em leitura, que está na Política Nacional de Alfabetização. Em seguida, por meio do ABC, o curso Alfabetização Baseado na Ciência, que contou inicialmente com a colaboração do então presidente Anderson, né, da CAPES, também dedica nessa formação capítulos relativos à fluência em leitura oral. Lançamos recentemente, né, uma ação muito importante voltada ao retorno às atividades presenciais, às aulas presenciais, né, que contou com a participação decisiva da Secretaria Executiva do MEC, Secretaria de Alfabetização, SEB, o pacote, né, de avaliações diagnósticas e formativas, e nesse pacote nós temos ali a fluência em leitura tratada, né, do segundo ao nono anos do ensino fundamental, algo inédito no âmbito do Ministério da Educação. E agora estamos aqui diante desse projeto do desenvolvimento de um software voltado à aferição da fluência em leitura. E por que a fluência é importante? Porque a fluência é um dos seis componentes essenciais da alfabetização de acordo com a Política Nacional de Alfabetização. É porque, por meio dela, nós temos condições de saber se as crianças estão efetivamente compreendendo aquilo que leem. Nós temos esse problema no Brasil, que é o do analfabetismo funcional. O analfabetismo absoluto e também o analfabetismo funcional são dois problemas. E falamos muito que hoje nossas crianças e jovens, uma parcela, né, de nossas crianças e jovens leem, mas não compreendem textos. Então, para combatermos isso, precisamos calibrar os instrumentos de fluência, né, por meio da formação de professores, materiais didáticos, né, e também os sistemas, as ferramentas de aferição da fluência. Então, é uma satisfação para mim participar hoje desse evento. Eu tenho um apreço muito especial pela fluência e agradeço à Secretaria Executiva do MEC, ao ministro Milton Ribeiro, que deu desde o início todo o apoio para que essa iniciativa chegasse a este momento hoje de formalização por meio de um ACT. Só destaco, antes de finalizar, que esse
essa parceria já está caminhando desde janeiro, fevereiro deste ano, né? Nós já tínhamos tratativas com a equipe do ITA e hoje será a formalização desse projeto e ao longo do evento o Eduardo Salenave trará outros detalhes. Muito obrigado. Senhoras e senhores, neste momento vai usar da palavra o secretário executivo do Ministério da Educação, Vitor Godoy. Bom, em primeiro lugar, eu quero aqui cumprimentar os presentes aqui na mesa, um especial aqui o nosso responsável por essa ação, em primeira mão, o Carlos Mandalini, nosso secretário de alfabetização, com toda a sua equipe, o Eduardo Solenave, nosso coordenador-geral de monitoramento, nosso parceiro, colega, reitor, magnífico reitor do Instituto Federal, do Instituto Tecnológico da Aeronáutica, do ITA, que tem nos apoiado nessa iniciativa, e dizer que é com muita satisfação que a gente faz essa assinatura desse termo de cooperação com uma instituição que é referência e reconhecidamente especializada em desenvolvimento de projetos, de desenvolvimento de software, em especial com o uso de tecnologias como Big Data, inteligência artificial, né? Não é demais lembrar que a engenharia de computação do ITA, que fica sob a supervisão do Departamento de da Divisão de Ciência e da Computação, teve o primeiro lugar na avaliação do ENAD em 2019 de todas as instituições de ensino superior do país. Então, a gente tem certeza que a gente está fazendo essa parceria com uma instituição que vai desenvolver uma ferramenta de apoio pedagógico de altíssima qualidade, em especial nesse momento que a gente vive da pandemia, em que o processo de alfabetização é aquela etapa que nós mais nos preocupamos, né, com a ausência das atividades presenciais em sala, as escolas fechadas. Então, essa oferta dessa ferramenta que nós damos esse pontapé aqui inicial com a assinatura desse termo de cooperação vai ser de suma importância para que nós possamos lá na frente apoiar essas crianças, esses estudantes, na recuperação das suas aprendizagens, né? Esse projeto ele conversa com a entrega que nós fizemos, que o secretário Nadalim citou aqui, das ferramentas também de avaliação diagnósticas formativas, que foram lançadas aqui pelo Ministério da Educação em outubro desse ano e que já estão disponíveis para toda a rede de educação básica, tanto pública quanto privada. Então, eu quero aqui agradecer, primeiro parabenizar toda a equipe da Secretaria de Alfabetização pela iniciativa desse projeto, agradecer também e parabenizar toda a equipe do ITA, que é parceiro nosso nessa iniciativa, e deixar bastante claro que o Ministério da Educação ele trabalha sempre junto com todos aqueles que têm genuinamente o interesse de melhorar a educação brasileira. Não é o primeiro evento aqui que a gente senta com parceiros, né? A gente está sempre aqui desenvolvendo projetos e ampliando a nossa capacidade de atuação por meio de instituições reconhecidamente capazes e competentes para fazer excelentes entregas para a sociedade brasileira. Então, muito obrigado e esperamos aí com muita animação e com muita esperança que no ano que vem nós consigamos entregar mais essa ferramenta para todos os docentes e gestores educacionais de nosso país, para que nós possamos, enfim, cada vez mais avançar numa educação de qualidade para todos. Muito obrigado. Para seu pronunciamento, é convidado agora o magnífico reitor do Instituto de Tecnologia de Aeronáutica, Anderson Ribeiro Correia. Obrigado, bom dia a todos, todos estão online também. E saudar aqui, em primeiro lugar, o nosso secretário executivo, o Vitor Godoy, né, grande amigo. E, assim, eu interajo com o MEC já há 10 anos, porque eu estou na reitoria já há 6 anos, e mais 4 como pró-reitor de cooperação. Então, eu interajo com o MEC há 10 anos. E, assim, de longe, para mim, esse ano, pelo menos na interação com o ITA, é a melhor gestão que eu tenho percebido nos últimos 10 anos. As coisas fluem com velocidade, com agilidade, e a máquina funciona muito bem. O ITA tem outros projetos com o MEC, outros
outras cooperações e a gente está num momento muito bom com a CESU também, então eu queria parabenizar principalmente o nosso secretário executivo, porque é quem é responsável pela gestão, apoiando o nosso ministro da Educação, Milton Ribeiro. Parabenizar também a CEALF, na pessoa do Carlos Nadalim, né? Eu fiz parte da transição aqui do governo e eu participei da criação da CEALF, né? Fui um grande apoiador também. Fico feliz que após 3 anos da criação, tem tantas entregas e mais uma essa que está acontecendo nesse momento, juntamente com o Eduardo também, que fez parte da transição. E além de eu ter participado da criação da CEALF, eu participei daquele curso de formação com Portugal, né? Lá na CAPES, né? E o projeto foi criado na minha gestão, e que parece que foi um dos maiores acessos assim, né, de um curso aí dentro aqui do Ministério da Educação, na história do Ministério da Educação. Então, realmente, vocês estão com grandes entregas, eu fico feliz de fazer parte, e de mais uma agora que a gente está fazendo parte, agora pela parte do ITER, para mim é uma satisfação muito grande, não só a mim, mas toda a equipe, né, que está fazendo parte desse projeto. O ITER é de 1950, então, portanto, ele foi criado inicialmente com a engenharia aeronáutica, é o primeiro curso que o ITER teve em 50 e que gerou grandes desenvolvimentos, né, por meio da Força Aérea Brasileira e da Embraer, etc. Né. Em 51 foi criada a eletrônica, foi a primeira do Brasil também. Então, a aeronáutica foi a primeira do Brasil, a eletrônica foi a primeira do Brasil e a computação nossa foi a primeira do Brasil também, na década de 90. E na computação, a gente tem trabalhado não apenas no setor aeronáutico, mas em outros setores também que dão suporte. Vou dar exemplo, ontem a gente veio aqui no QG do Exército e firmamos um termo de cooperação semelhante a esse, mas na área de segurança cibernética. Então, a gente está dando apoio a todo o Ministério da Defesa na montagem da arquitetura do modelo de segurança cibernética do Brasil e que vai dar suporte à política de defesa e segurança cibernética nacional. Então, o ITER faz parte desse projeto. Até o professor Takashi aqui, que é o vice-reitor, que é o coordenador dessa iniciativa, junto com vários professores da computação e da eletrônica do ITER. E também estamos dando apoio, a gente criou o primeiro mestrado profissional em computação aeronáutica para apoiar a indústria de Minas Gerais, que está crescendo bastante nesse setor, financiado pela Federação das Indústrias de Minas Gerais. Então, é um grande projeto da computação. E o terceiro grande projeto que a gente está nesse momento é esse agora, com o Ministério da Educação. E qual a vantagem que eu vejo? Porque a gente está desenvolvendo o software com as ferramentas mais avançadas de inteligência artificial e de ciência dos dados, que são essenciais para os setores em que nós atuamos. Então, se para manter um satélite no espaço, manter um avião voando e bem, manter um controle de tráfego aéreo, a gente tem que ter tanta inteligência artificial, a gente está usando esse conhecimento para um software que vai ser acessado por milhões de pessoas. Então, é importante dar segurança para que qualquer criança que acesse uma ferramenta dessa, ele vai ser uma ferramenta saudável, eficiente e que alcance os resultados para quais elas foram estabelecidas. Então, a gente vai cuidar com muito carinho. A gente agradece ao Ministério da Educação pelas gestões junto ao Ministério da Economia e da Defesa para a concretização dos recursos que já foram disponibilizados por meio dos canais de administração do ITER para poder implementar, e todos os professores do ITER, alunos, né, e parceiros. Inclusive, esse projeto não é só desenvolvido apenas pelo ITER, mas com outras instituições parceiras, como a USP, a Santa Casa, que tem essa parte mais assim da fonoaudiologia, da medicina, o Instituto Federal de São Paulo. Então, ou seja, é uma rede de colaboração que ajuda a capacitar todo o setor universitário brasileiro. Então, mais uma vez, a gente se coloca à disposição do governo federal, fazendo votos que a gente consiga ter uma educação de qualidade das nossas crianças e sempre com foco no longo prazo. Obrigado. Senhoras e senhores, agora a apresentação conduzida pelo Coordenador-Geral de Monitoramento e Avaliação Educacional da Secretaria de Alfabetização, Eduardo Salenave. Olá, bom dia a todos. É uma satisfação enorme estar aqui com vocês. Nós trabalhamos muito para que esse momento ocorresse. Queria agradecer a toda a equipe da Secretaria Executiva, o secretário Vitor, a Isabel, que está aqui com a gente. Também o pessoal da STIC do MEC, que tem sido de grande ajuda nesse projeto. O André, que também está aqui com a gente. O Eduardo, que está em licença paternidade, né, cuidando do pequenininho dele. Não pôde estar aqui, mas com certeza gostaria de estar aqui com a gente. Toda a equipe da CEALF, que tem trabalhado junto comigo, a Thalita, o Daniel, todos os outros. Agradecer ao secretário Nadalim pela confiança no nosso trabalho, na condução desse projeto.
E fico muito feliz de rever o Anderson aqui, né? Trabalhamos juntos na transição, lá no CCBB, e é muito bacana poder reencontrá-lo, Anderson, construindo projetos, promovendo entregas para o nosso país. Né? E com certeza, no fim do ano que vem, a gente vai ter um resultado muito positivo desse projeto. Bom, o título desse, o nome desse projeto, ele já mostra a complexidade e a envergadura do que nós estamos construindo juntos com o ITA. Projeto de pesquisa de desenvolvimento de um sistema computadorizado para aferição de fluência em leitura oral com emprego de inteligência artificial. Então vamos entender um pouquinho melhor do que se trata essa parceria. Para onde que aponta, Anthony? Aí, pronto. Opa, muito rápido. Está com delay. Pronto. Então, esse projeto, ele não é uma ação avulsa da Secretaria de Alfabetização, ele se insere no contexto maior da Política Nacional de Alfabetização, um decreto presidencial de abril de 2019, que prevê, como o secretário bem apontou, entre os seus seis componentes essenciais, a fluência em leitura oral. E também prevê, no seu capítulo de avaliações, a criação de indicadores de fluência, a aplicação de testes de fluência, que são elementos fundamentais para monitorarmos a qualidade da alfabetização em nosso país. Corolário da Política Nacional de Alfabetização, nós temos o programa Tempo de Aprender, que se estrutura em quatro eixos, sendo que o terceiro eixo do programa é o eixo de avaliação, que também prevê ações no campo da fluência. Inclusive, o secretário mencionou, que o secretário Vitor, né, a plataforma com avaliações de fluência, outras avaliações também diagnósticas. Então, muitas coisas já estão acontecendo no campo da fluência e essa parceria com o ITA é mais uma ação nesse sentido. Bom, mas eu tenho falado aqui de fluência para muitos que não são da área pedagógica, mais propriamente da área de alfabetização, pode ser um termo novo, né? O que é a tal da fluência? Anthony, para onde que tem que apontar? Se puder passar para mim, pode avançar. Então, o que é uma avaliação, qual a importância de uma avaliação de fluência em leitura oral? Pode passar, Anthony. A avaliação de fluência, ela oferece um importante instrumento de aferição da qualidade da alfabetização. E como é que funciona um teste de fluência? O aluno senta-se junto do seu professor e ele vai ler três tipos de documento. Uma lista de palavras em língua portuguesa, uma lista de pseudopalavras, que são palavras que não existem na língua, mas que elas podem ser lidas, elas podem ser decodificadas. Por que é importante inserir uma lista de pseudopalavras? Para isolarmos as habilidades de decodificação do aluno. E, finalmente, o aluno vai ler um pequeno texto. Tudo isso é gravado num dispositivo móvel, num celular, e o professor depois vai para a segunda fase da avaliação, que é o trabalho braçal de corrigir. O que o professor vai analisar nesses áudios? Vai analisar a velocidade de leitura do aluno, tirando daí o indicador de palavras lidas por minuto, a precisão, então o percentual de palavras lidas corretamente, e finalmente a prosódia, a pronúncia correta, as entonações corretas em um texto. O aluno sabe colocar a entonação correta numa pergunta, numa expressão exclamativa. Então, a prosódia já é uma correção mais subjetiva, não há um indicador objetivo para a prosódia. Mas, para a velocidade e precisão, que são dois indicadores fundamentais da fluência, nós temos indicadores objetivos. E o professor acaba tendo que, hoje, corrigir de forma artesanal a velocidade e a prosódia. Ele dá play no áudio do aluno e tem que ficar contando as palavras que foram lidas corretamente, quantas palavras foram lidas por minuto. Ou seja, temos que concordar que não é o uso mais eficiente do tempo do professor. Com esse projeto, o que nós queremos levar de benefícios para o docente lá na ponta? Por favor, Anthony. Nós queremos que a correção da velocidade e da precisão seja automatizada com o uso de soluções de inteligência artificial. Então, o áudio que foi gravado no celular ou em outro dispositivo eletrônico, ele é mandado para a nuvem, ele vai ser mandado lá para o ITA, né, para o banco de dados do ITA, para o servidor do ITA, onde uma solução de inteligência artificial vai corrigir automaticamente, trazendo uma devolutiva muito rápida para o professor. Quais são as vantagens disso? Por favor, Anthony.
nós, em primeiro lugar, liberamos o tempo do professor. Em vez do professor ficar contando palavras, fazendo esse trabalho braçal, artesanal, ele vai usar o seu tempo para auxiliar os alunos, preparar suas aulas, realizar suas formações continuadas, um tempo muito mais produtivo para o docente. Em segundo lugar, o sistema vai oferecer uma devolutiva rápida. Não adianta o aluno fazer uma avaliação e o professor ter o resultado dessa avaliação 6 meses depois. É preciso que ele tenha um resultado rápido para que ele atue pedagogicamente com o seu aluno, para que ele perceba onde estão as dificuldades de decodificação, onde estão os gargalos de aprendizagem e atue de forma cirúrgica e eficiente. E, por fim, diminuir os custos de aplicações de avaliações externas de fluência. Hoje, as avaliações externas elas têm o seu custo aumentado porque precisa contratar um exército de profissionais que vão ser capacitados, formados, para poder fazer a correção artesanal desses áudios. Com a solução de inteligência artificial, nós diminuímos esses custos e garantimos a economicidade na condução das ações do poder público. Quais são as nossas expectativas de uso dessa ferramenta tecnológica? Em primeiro lugar, um uso mais simples, Anthony, que é o emprego como um teste escolar. Essa ferramenta ficaria disponível a qualquer professor, independentemente de adesão ao programa Tempo de Aprender. O professor acessa o endereço na web, faz o registro do áudio, o áudio é mandado para a nuvem, é mandado para o servidor do ITA, ele recebe a correção, recebe o relatório e atua de forma pedagógica e rápida com seus alunos. Então, um uso individualizado, muito simples, por qualquer professor do país. E um uso mais institucional, que seria o emprego dessa ferramenta dentro de um teste nacional conduzido pelo Ministério da Educação, aí sim, com os municípios aderentes ao Tempo de Aprender. O MEC liberaria um teste de fluência específico, com uma avaliação de entrada, uma avaliação de saída. Não é exatamente uma avaliação externa, porque os aplicadores do teste não são pessoas, figuras externas à rede, à escola. São os próprios professores, aos moldes mais ou menos do que era feito com a Provinha Brasil, do INEP, no PNAIC. Então, os próprios professores aplicam esses testes, ou os assistentes de alfabetização, os coordenadores pedagógicos, mas isso é coordenado nacionalmente pelo MEC e nós conseguimos com isso, secretário Vitor, ter um panorama dos entes aderentes ao programa. Nós conseguimos ter dados agregados no país, nos estados, nos municípios e até mesmo nas escolas. E aqui eu coloco uma última expectativa, e é uma expectativa muito minha essa, sabe? Eu gostaria muito de ver, tendo acompanhado esse projeto até aqui, depois que esse projeto tiver amadurecido, com resultados muito sólidos, um sistema robusto, ele ser incorporado dentro do SAEB, aí teria que haver uma articulação no futuro, com calma, com os profissionais do INEP, a nossa autarquia responsável pelos processos de avaliação, mas ver a avaliação de influência incorporada no SAEB do segundo ano. Eu acho que isso fortalece o SAEB, coloca o Brasil no rol dos países que consideram a influência como um indicador importante da qualidade da alfabetização. Então, isso é uma visão mais para frente, né? Um cenário futuro, mas que seria muito bacana. Para desenvolver esse projeto, nós contamos com uma equipe enorme, o Anderson citou aqui as diferentes instituições, o Instituto Federal de São Paulo, a Santa Casa de São Paulo, a UFMG, e tudo isso coordenado pelo ITA, na pessoa do professor doutor Adilson Marques da Cunha, né, um profissional fantástico, cada vez mais aumenta a minha admiração pelo professor Cunha, tem conduzido com maestria esse grupo, que é constituído basicamente por duas equipes, uma equipe de engenharia de software e tecnologia da informação e hardware. É interessante, nós não colocamos no escopo do projeto hardware, mas os alunos do ITA se empolgaram tanto com o projeto que de forma autônoma, dentro da metodologia de trabalho do ITA, que é baseada na resolução de problemas e articulação de diferentes disciplinas da graduação e da pós-graduação, esses alunos se mobilizaram e já estão pensando em construir aí um hardware específico para fluência. Até deram um nome, se eu não me engano, é Alpha Flu, Flual, o pessoal já está pensando até no nome do produto, e o professor Cunha está muito otimista, pensando que isso pode virar uma patente dentro do ITA, o que mostra a capacidade de trabalho do ITA, né? Eles estão indo além do que nós colocamos no escopo do projeto. Também temos uma equipe de inteligência artificial e processamento de linguagem natural, com destaque aqui para o professor Carlos Henrique, professor Marcelo Finger. Vejam que é um time
de peso, né? Uma série de mestrandos, de graduandos, de alunos de doutorado, professores muito experientes, né? O professor Cunha, salvo engano, acho que é professor titular do ITA, né? Um professor com vasta experiência, já conduziu vários projetos. Mas também tem muitas pessoas que participaram dessa trajetória que não estão citadas aqui, né? O próprio pessoal técnico e da burocracia da Fundação Casimiro Montenegro Filho, que faz o trabalho de bastidores, que nem sempre aparece, né? O próprio pessoal aqui da Secretaria Executiva, que tem nos ajudado muito. E eu queria deixar um abraço e um agradecimento especial para a professora Mariângela, que não pôde estar aqui com a gente, mas ela foi fantástica nesse processo, né? Da pró-reitoria do ITA, nos ajudou muito, é uma profissional que eu também passei a admirar bastante. Então, o que é o produto final esperado lá em dezembro de 2022? É um produto final do ACT celebrado hoje, deste projeto entre o ITA e a Secretaria de Alfabetização do MEC, consiste de pesquisa e desenvolvimento de um sistema de software embarcado em dispositivo computadorizado móvel do tipo assistente digital pessoal. O professor Cunha não gosta que eu fale celular, né? Então eu já incorporei esse vocabulário mais técnico, né? Um assistente digital pessoal. Para aferição de fluência em leitura oral com correções baseadas em aplicações de inteligência artificial, para o reconhecimento de fala de alunos do segundo ano do ensino fundamental a partir de processamento de linguagem natural, PLN. O sistema computadorizado a ser desenvolvido deverá ser alimentado com listas de palavras, de pseudopalavras e textos padronizados e pré-definidos que propiciem reconhecimentos de perfis pré-identificados, comparações, análises com requisitos de pré-existentes e avaliações de níveis de fluência em leitura de palavras, pseudopalavras e textos por alunos do ensino fundamental brasileiro. Então, esse é o tamanho do desafio que aquela equipe tem pela frente, mas todos nós estamos muito otimistas pelo que o ITA tem mostrado até aqui. Ao final da minha apresentação, nós vamos rodar um vídeo de 5 minutos, não é um vídeo institucional do projeto, mas é sim um vídeo feito pelos alunos no âmbito das disciplinas deste semestre lá do ITA, professor Anderson. Então, é muito legal ver o que eles já realizaram. Eu fecho aqui com uma expressão que me marcou bastante. Num dos documentos que o professor Cunha me enviou, compartilhou comigo, havia essa expressão, soberania na forma de ciência, tecnologia e inovação. Acho que sintetiza bem o que é o trabalho do ITA. E não tem como falar em soberania nacional sem falar em domínio do idioma pátrio, da língua pátria, pela população. Uma população que não domina a língua portuguesa, não domina a sua língua pátria, é uma população que com certeza não vai ter soberania sobre o seu território, sobre os seus recursos. Então, quando a gente fala de soberania nacional, a gente também está falando de alfabetização, né? A nossa pátria é a língua portuguesa, né? Como diria o poeta. Então, pode passar, Anthony? Então, o que eu deixo aqui de mensagem final é uma homenagem à Força Aérea, né? Senta a pua no analfabetismo, né? Vamos com tudo para cumprir esse objetivo ambicioso e eu tenho certeza que o ITA vai dar conta do recado. E obrigado novamente a todos que estão aqui, a todos que participam desse projeto. Vamos ver agora o vídeo produzido pelos alunos do ITA. O Alfa-TR, análise de fluência na alfabetização, desta vez, em tempo real. Projeto interdisciplinar desenvolvido pelos alunos da pós-graduação do ITA, semestre de 2021. Nesta apresentação, será demonstrada a prova de conceito de um dispositivo, idealizado pelos alunos, visando capturar as amostras de áudio de crianças na idade de alfabetização, para aferir a fluência em leitura. A missão atribuída consistia em desenvolver um protótipo de um assistente digital pessoal, chamado de ADP Flual, que pudesse auxiliar um professor do ensino primário a capturar amostras de áudios de crianças do ensino fundamental, armazenar esses dados de forma local e, posteriormente, enviar para o servidor quando encontrasse um sinal Wi-Fi de internet disponível. Utilizando a metodologia de gerenciamento ágil, Scrum, e suas boas práticas, os alunos de 3 disciplinas distintas foram divididos em 2 times de desenvolvimento para atuarem de forma colaborativa no aprendizado baseado em um problema real, de forma interdisciplinar. O time Scrum 1, representando o segmento de alunos e professores, logo na primeira sprint,
ficou responsável por realizar o levantamento de requisitos e o desenvolvimento de especificações lógicas, para embasar a aquisição de componentes de hardware, de baixo custo, e disponíveis no mercado local. Após a aquisição do material, os kits foram distribuídos e os dois times puderam iniciar os testes e desenvolvimentos do software embarcado, na medida em que aprendiam os conceitos em sala de aula. Teste Sprint 1, OS 102. Na segunda sprint, com os componentes de hardware em mãos, os alunos realizaram vários testes e o desenvolvimento das funcionalidades isoladas do dispositivo ADP Flual. Partindo dos modelos desenvolvidos e especificados em UML, foram criados casos de testes de software que guiaram a implementação das aplicações. O desenvolvimento baseado em modelos, MDD, possibilita a geração do código-fonte do sistema a partir de transformações de modelos em nível de abstração mais alto, consequentemente, produzindo software com qualidade, rapidez e baixo custo. Já o time Scrum 2, na primeira sprint, iniciou a pesquisa de possíveis soluções para o envio de dados do ADP Flual para o servidor do projeto. Estudos e testes foram realizados e foi escolhido o protocolo FTP. Na segunda sprint, o time Scrum 2 desenvolveu a máquina de estados de gravação dos áudios, implementou o código de envio e iniciou o desenvolvimento do esquema de ligação dos componentes para a montagem final do projeto. Na terceira sprint, os dois times Scrum se uniram para desenvolverem a integração entre as funcionalidades criadas de forma isolada, unindo captura, reprodução e armazenamento local. Projeto Alpha TR. Teste de gravação e reprodução de áudio. Após o desenvolvimento das funcionalidades mais básicas, os times implementaram o envio de pacotes de áudios para um servidor qualquer, concluindo o conjunto das funções previamente propostas no levantamento de requisitos. O projeto Alpha TR pode continuar evoluindo, com o desenvolvimento de novas funcionalidades para o ADP Flual, tais como a aferição de fluência pelo próprio dispositivo, melhoria dos componentes eletrônicos e a união dos microcontroladores em uma placa única, integrada, para compactar ainda mais a solução. Por fim, a equipe Alpha TR agradece a sua presença. Uma pequena amostra do que já está sendo feito no âmbito desse projeto e com certeza vai ajudar a fazer a alfabetização no nosso país decolar. Muito obrigado. Senhoras e senhores, são convidados agora o secretário de alfabetização, Carlos Nadalim, e o magnífico reitor Anderson Ribeiro, para o ato de assinatura do Acordo de Cooperação Técnica do projeto MEC-ITA.
devidamente assinado o acordo de cooperação técnica do projeto MEC-ITA. E agora, as considerações finais do secretário de alfabetização, Carlos Nadalim. Bom, todos perceberam que a equipe do ITA tem trabalhado com muito empenho no desenvolvimento desse software. O Ministério da Educação criou muita expectativa em torno dessa ação. Quero aqui complementar os meus agradecimentos iniciais à Secretaria Executiva, destacando aqui a participação do subsecretário José Barreto, que nos auxiliou muito no processo de análise do envio de recursos ao ITA, a Isabel, chefe de gabinete do secretário executivo Vitor, que também sempre tem me auxiliado nessas tratativas, o André, que representa STIC. André, muito obrigado pela sua participação nessas tratativas. Mais uma vez, agradecer ao Anderson e reforçar o que foi dito por ele. Ele tem mais experiência do que eu e, ao longo desses 10 anos, em tratativas com o Ministério da Educação, destacou como que esta gestão tem sido muito mais eficaz nas conduções dessas parcerias. E o mesmo vale internamente. A Secretaria de Alfabetização deve muito à Secretaria Executiva, mérito do ministro Milton Ribeiro na composição dessa secretaria, na escolha do secretário Vitor Godoy, que sempre tem nos auxiliado no desenho das ações e nesses diálogos com os parceiros. Então, meu agradecimento aqui, Vitor, especial à Secretaria Executiva, a Isabel, Barreto, André e a todos que se envolveram nesse projeto. No início, estava um pouco ansioso porque tinha o cronograma do ITA. Sabíamos que o tempo estava correndo, como vocês viram, hoje nós formalizamos algo que já vem acontecendo. A equipe do ITA já tem trabalhado nesse projeto. Então, a minha ansiedade foi sempre tratada com muito carinho pela Secretaria Executiva e, graças a Deus, tudo correu bem e, no fim do ano que vem, traremos mais novidades sobre essa parceria. Eduardo, parabéns pelo seu empenho, pela sua apresentação e que este governo deixe como marca a promoção da fluência em leitura oral para que nossos alunos leiam e compreendam textos. Muito obrigado. Senhoras e senhores, o MEC agradece a presença de todos e está encerrado este evento. Bom dia.